este tipo de encontro para mí es muy importante porque usted tiene la oportunidad de tener relacionamientos con otras empresas, poder tener un networking, poder conocer nuevas tendencias que existen en el mercado. Y lo más importante, usted poder conocer a otros colegas que también tienen las mismas problemáticas que usted y que con ese intercambio de ideas pueden hacer de que usted pueda elevar para su empresa y poder mejorar las actividades que no día a día usted está elevando. Um evento como esse sempre traz oportunidades incríveis de reflexão, de relacionamento, de conhecer o que as outras empresas de outros setores estão fazendo e como isso traz, como a gente pode relacionar isso com a nossa instituição. E as oportunidades nesse sentido são muito grandes, seja através de uma conversa, seja através de um produto que você vê, seja através de um comportamento. Então essa reflexão, no momento que você sai da organização, tenha calma, tranquilidade para refletir sobre isso, você consegue pensar e trazer, voltar para o seu dia a dia com novos pensamentos, questões que vão realmente ajudar no seu desenvolvimento. Parabenizo o EBDI por mais um CFO, é um grande prazer estar aqui. É um evento com muito profissionalismo, muito com temas emergentes e que fazem de verdade a diferença na minha vida como profissional, né, como um CFO, a ter uma visão atualizada do negócio, a entender cases que deram certo e que não deram certo e certamente trazer isso para a minha vida e para o meu dia a dia. Então parabéns EBDI e obrigado, né, por mais um CFO Sábio.